O que você não sabia pode te surpreender. Esse cara viveu 27 anos no mato e ninguém nunca notou a presença dele. O nome dele é Christopher Knight. Em 1986, ele entrou numa floresta no Maine, nos Estados Unidos, e simplesmente sumiu. Ele viveu sozinho por 27 anos no meio do mato. Sem casa, sem eletricidade, sem falar com absolutamente ninguém. Sobreviveu roubando comida de acampamentos próximos. Ele era cauteloso demais, criou técnicas de silêncio absoluto, e evitava deixar pegadas até na neve. Até que em 2013, ele tentou invadir um acampamento. E sem querer, disparou um alarme de segurança. Foi preso. E confessou que, em 27 anos, só havia falado uma única palavra com um ser humano. A palavra foi, olá. Comenta olá se você assistiu até aqui.